Amores, aproveitei rapidinho que a Clara tá com o papai dormindo e vim aqui resolver minhas coisas. Tô aqui no computador. Porque hoje eu queria vir aqui várias vezes, não consegui. Hoje foi uma loucura aqui. A Gil, a decoradora, veio terminar de colocar alguns detalhes no quarto da Clara. Já vai estar prontinho pra mostrar pra vocês, gente. Ai, ela colocou o mobile hoje, ficou tão lindo. Aí eu tô esperando chegar a porta, que a gente deu uma mexida na porta do quarto. E só. Aí eu vou preparar pra mostrar pra vocês o quartinho dela, que tem muita gente querendo ver. Por isso que eu não mostrei antes ainda, porque tava faltando uns detalhes e eu quero mostrar quando estiver tudo no lugar. O móvel não tava, agora tá. O kit higiene dela chegou essa